Lul. ¿Dónde está, Carajo, boludo? Ah, oh, porque cojo cuatro guys de tierra. Te quedas. Hey, Dios, te quiero, no te vayan a la flag, me quedas gana, no te quedas bien en spawn. Masha, boom, guy, que te quiero, macho, esa mierda que voy a ir a ir. Yay. Tú también detrás, jungle. Capturing multiple zones. Ah, me tem muro. Ah, vou também ver muro. Vai daqui, daqui. Ei, pera, quer bombeira, quer bombeira. Ah, no, no queda primera. No, no queda, no queda nada. No es porque hago un flag, no es porque hago un flag en este mini. Un churisky, un churisky. Sí. Está bom, ey, van chingón a ganar. ¿Quién va a ir ahí? No, a mí no. Ah, por mí, o sea, por mate que. Haz de crash ahí, ahí. ¿O tiene eso? Ah, me debí jugar ese jungle, man. Queda campo, Pedro. Ahí no te pide jungle, eso. Quizix. Ahora me está hacking, the heck. Oh, si team para hack fue otro team, marico, nunca se streak. Cambia, cabrón, cambia special edition. Pone grenade launcher por donde. Ey, va que cae mega 3 de un steam. Club bot. Oh, vamos a push them to the win. Oh no, wey! Jesus! Mano, 4 jungle. Ya está ganando mi cuca rampar. Shot on solution. Come back, come back. Nothing. Mate que te keep nos deploy, no! Oh, pô, você sou! Eu vou pegar! Eu vou pegar! Ah, mas que ele! Ah, mas tem um freaking delay de saia, mas. Gee, there's no way, but tamo tamo sendo ali, que é LMG. Gee, sempre. É, tem high caliber, mas. É, tem high caliber, tem. Só que lá. Ah, missão, boy. Já anda, meu boy. É, ganha nada de exposto pra o Idras. Quantos coisas aqui tem? Jungle, jungle. Are we in the jungle? Yeah. No, the base came in a spawn. Malo. Come on, course, because he's not in the area. Hey, there's a guy post. Jungle, there's a guy through there. Echo garage key there. Ah,
Just the wildfire te con más skins me dice. Que amiga operator mod de Gisela que jode esa. Shot. Olosa. A true, vete que me ha hecho un coste de ganar. Oh. Ah, esta que te ganamos. ¿Qué que se gana? El Nightblade llega ahí. Ah, se cae, tú. G, el Wildfire, su. ¿Qué te corre sprint, no? No, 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 a mí no puedo matar más, exactamente. Tú tienes esa café, Fickle Spitfire. Va a perder el mod. An anti-cap, malo. Apartamento y kill. ¿Qué estás haciendo arriba, eso? Murit. A mí sí que nada acá. Nada que va a perder la life. Malo no está. Right, ¿qué pasa? ¿Vende qué? No voy a entender a Mati. Ese era un peso para ir del modo. ¿No? Mis huevos. Eggs. Leave, leave. Che, vos, bis, no, ya. Segura. Y con mi tracklet. Ok, mi Titan. Double punish. Tipo, dá Spitfire ali. Pra botar. Ai, me tem um operador. Não tem operador mod unlocked. Tom. Olha, you're a hacker. Será que eu fui do 1-1-1-1-0-0-1. Aí fui, bora, bora. Brider, mó. Oh, meti me. Ai, agora é com o game. Yeah. E give up um perco mais. Xis. Yeah, I'm good. I'm a dog, we're up. Aí, ô, Fire Ninja trollou ali. Tipo, aqui é pior, Jean. Aí, ô, fui um outro gang, outro time, fui, pô. Bom lobby, marido. Não, você buscou ele?
Eagle, move your side to kneel and then. What a play. Fuck you, cool. Ah, stupid. Nossa, dumb. É, se eles fossem money weed. Ainda pode que tenha MX. Ué, dois que eles vão botar, né? Eles escrevem de UFC. É, no cap de. Off dead. Alright. Nossa. Não, ainda. Olha, a regta, bicho, marico. Ele ainda vou usar o gun, hein? Cara, tá slide lane, será que tá acima ruim hoje? Cara, tem shotgun. Bolsa na game lobby. Só. Quando o drag tá sendo meio onde? Ai, ah, oh, mano, não tá também um guy, meio um gun, não tá o cara usando desse que nem outro wave. Vamos matar ele. Pera. O checou aí. Nossa. Outro, mano. Cai da Kanami. Isso é tema mata não. Ei, não turta trailer. É, o Wade é legal mesmo. Nevermind, conta flip. Não, não tá trailer, man. Eu tô bom. Ó, você não vai vir. Bom, coitado, um quebra até. Você morre de novo. Vi. Ele já deu uma anime. E quando eu me estreia de um flashlight? Fechado. Hellstorm available for tasking. Get 9 Bangry. É. Shotgun aí tá bullshit. Going to the best game. Going in again. Ai não, não tá, não tá campa. Trailer. Sim, mas era pegar de recorde. Se me dice cap, cap, ah, cap, ah, no sé, un minuto. Me dice cap, ah, yo. Hey, what's up? No, estaba ahí. No, maté por mí como maté. Ah, no cap B, no cap B, no marico. Se la hace la gran gana, ¿no? Sí. Ahora no sigue cap, no se la gran gana.
Hey, they have to even stop the one with the core, no? I'm sounding again. Oh, we got the one with the tier. One by dead bad guy. Whoa, now what have been done? Get what is it? Yo. Verdad, distraído, le cae. El buen streak. Me metió un fish y nació ahorita. Con ese fish me hace un fast con él. Le cae también que a B ya, en el tío. Tipo, de que é bem fácil. E tem um botinho de freno. Nossa cana. Yeah. Malo. Let's go! Qual a meta freaking top 76 kills? Isso é a meta beast. Eu campo ali. Ah, puta, me deve ir porvo. Jesus. Let's go. Vamos acá, para mí en Google Warren, no sé si era nada atrás. Nossa, que el ingreso ya me mata Nandi. Bom, todos caminhando tiram. Eu não sei como. Deixa. Acabou, Chivo. Já tá struggling, marito. Ah, vamos para uma terra. Tanto dia nesta dose. Bom, dois está em A. Está pegando A, está pegando de A. Uma grande ainda. Sim, mas afinal você vai ter hit escondido em cima, se você for um trap. Pô, depois você vai mudar de tom de nada que das portas. Com hit pick. Vai ter essa coisa. Fire breakthrough. Cara, esse drum meme, que vida eu vou ter que jogar do drum meme. Guy no formatted. Hello, boy. Oh, let it start for the bullet break up there. No, Bruno tire Bob. Bob. Bob again. Pero voy a ir a Johnny Bia. Yeah.
Anda garala, gran garau. Vamos, nos dio proteja B para 2 minutos. Oh, but you landed up with both. Ding ding. Ding ding ding. My links, links, John, my links. More deck, yeah, link, link. Tung, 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 tung. Oh, I have my links in the top of him. Deck. Hey, nang. Stay with us over. Push them back. Você ganha todo o gunfight aqui. Turta, trailer, dois trailer. Não ninguém passa, me não vou passar nunca. Pensa que foi. Aham, ganha na Santana. Please, porque de spawn trap, né? Não sou do spawn trap, não sei o que tá parando esse spawn. Nico, oh, isso aí, ganha na Santana. Yeah, oh, get it through. Good job. What the hell, man? Oh, spawn trap, man. Hey, no, no, porque B, no, courage. Sí, pero, yeah. Let's get it. Spawn trap. Hey, oh, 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 oh. Spawn trap, go, go. Aquí no puedo spawn trap. Vai, vou na... Na nossa spawn nova ainda. Ei, naquele beacon? Sim, sim. Malo, você é malo. Não, não, aqui, bro, nós temos a disso. Morreu, bebiando. Sério. Oh, mano, nem quer correr aqui no packet. What the fuck next? Kai, the moody moody. Hostile. Zero shot. No, point blank. Ah, não estou perdendo. Cigano, vai ver. Ah, ganhei o Mr. Amuri. Vamos já, então, amigo. Por fim, ó. Vamos já. Ok, ah, me tem o Muri, olha com quem é o Muri. Malo, malo, malo. Vamos a morir. ¿Quién va a morir? Malo, malo, malo. Malo. Malo, tico. Malo, quindi. Malo. Quindi que llega a morir. Vamos a esperar, espera, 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 no, no. Ay, tío. Aqui, brigava. Não, vou cuir. E aí, vi? É, sali. Olha, tour trailer, tour trailer. Não tem, essa uma sangueta quase pra corda. Trailer ou foi ser, marido? Quem já tomou me shot? Get the cap! Não matei, não matei. Não peguei dentro. Yes. É, ou é, é merda também matei ganho ali. A hora que vim por matamos no spam. Quem é que é gol, hein? Foi ele.
Trilha. É, pois. Não, aqui eles falam trilha, a misericórdia eles falam trilha. Ele tá blocking em cima. Ah, bom? Ih. Não aim assist, they die aim assist first. Ah, que me crees. Ah, ó, vamos flip contra. Abos por N, N1. Get me, get the kid. I know. We're taking A. Smoke. I'm the one amass. I woke up no spawn ba, or with the muri, was the mata tudo. Ah, me tá muri, me tá por trás. Parado. É bala na paz do Oribu. É mana arm, é box by the arm. Viene, viene. Mani por loco, se mani por loco, mani por loco, mani por loco, mani por loco. Ok. Não tem ninguém, uma overpick é com ele. Eu dei meu stream. Versatile. Guy the key, the clear flick. We're taking B. Yeah, wabu. Hey, on that. You ain't get mate, you ain't get mate. Haha, get the muri. Micro way. No cap, marico, no. Me deu paso. You may have killed a wa. Hey! Assault pack right here. Hey, cara, tá free fire com. Oh my god. Hey, completa riba me. Bora você, cara, um flex. Não era não. Olha, agora é o outro. Não, cara, você é outro. Não, cara, você é outro gato do que daqui. Oh, look, please. What's that, Pet? Oh, no, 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 no. Matei no jo... Que foco perfeito. Já na bike, Deus, long time. Que foco dead end, que tô tudo com a marica. Garage, garage, garage. Que, não, ei, não, também agora não se respondeu, marica. Nós te quebra um flag, ei, nós te quebra um flag. Vem com, larga na gana, não. Pero, diz que quebra um flag para um minuto, não. Pero, não se vai ser com o Eva sobre a nada, com isso anda duro. Ah, tu sabes, un gato duro. ¿Está bom? Está bem, entonces, vamos. Ay, que es una A, que te cambie de no. ¿Cuánto es que loco? Pues llega B, ¿no? Pues te queda A. Hope bom, hope bom. Good job. Cap Gui. Mas sem zinho que da 30 por cento. Aí, esconde, marico. Venda back. Já não aquilo. Trailer. Tem essa pera, não. Ah, não era isso. Pera, não. Ah, agora. Stay in the cake. Drenda aí, drenda aí, drenda aí, drenda aí. Pera, window. Yeah.
Me te besó. No worry, que te mando un bolso. Es que anda junto a Fon. Ey, vos te llegas. Espera, vamos adelante. Sapere, sapere, no, no, no. Ey, let's go, no, no, no. Trap me. Cai tá capping B. Ah, não, aqui. Ei, ei. Ei, não, não. 30, 30. De 30. Zero. Cai que sempre tá aí, amigo. Ei, eu sim, não quero mais. Aí eu spawn trap, não spawn trap. Ainda quer, pra Kiko. Lei, larga na pasta, vamos matar gay. Larga na pasta, vamos matar gay. Tipo de visa, larga na pasta, vamos matar gay. Porque larga na pasta, vamos ter que não matar nada. Não, por fim. Tá nada, ei, tá nada, que cap. Strictly beams, bro. Oh, de. Gee, where is my punch? Enemies are contesting zone B. Ah, meu curso tá com festa. Ah, pera, legal. Bode. Ô, Tami. Quer pack? Quer pack? É do quer pack. Corta se quer pack. Gee, é mina pra vir. Dico mina pra vir. Posso fazer um bico aí? É lá que eu ia, aí se eu anterior ia, Bob. Gane, velho. Mas não cap, gaita. Ah, tu pega, muri, muri. Não, cap, 5 segundos tá. Não, pero, não se pere. Vou pegar minha defense, ó. Como é que gana? Com outro time damos um gando bom, ó, bo. Não sou bom, tá spawn. Não sei que eu tô ficando rala na link, sei lá. Lá gana um biba, não, bicho. De a beaming e põe na aqui, ai não, eu não mostrei. É outro aqui. Ei, ei. Jungle. Que é, Maria? Nossa, tô um time em mim. Tá, tá, jungle não tem bing. Oh, but. Good job. Bom, é bom. Tá bom, mister. Não tá crash, não tá crash dele aí. Não, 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 não. Amor, ei! Ei, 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 é que é. Vamos ganhar dois ticks só. Santana, recebe o trovão. Um shot, bottom wood. Quem tá dentro é flag. Lego. Truta, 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 3 A. Sim, mau. Mauá, tá. Gaita, ei, é gone the trash. É gaita rapid fire, hybrid fire, rapid fire. Coitado. É tem hybrid fire, ribi. Tudo sorte de fire, ribi. Fire, break, você diz que bi.
What the rush? Kill. Non so per fare difensivo. Sì, sì, good job. E anche a best one? No, no. Matana. Sì, o no? Avete cap? No, non ti beacon. Non mi siete un beacon. Sì, non ti beacon. La Kibra, la Kibra. No, la Kibra, se tu di là fai. Ya, vos si no es pongo detrás. Muppet. Dread. Ay, no ve ahí. Ay, no quiero eso. No, se puede ir. Es un buen run. I'm gonna get it. Pero no, I'm gonna get a B. Otra vez, voy a tomar esta capture. Ay, me tomo capture. Yo ni que la gané. Sí, no pere, o si no pere. Hey, B. Vamos a ver a 3 kills. Mi sa era con un scope, di come con un scope. Jungle. Ah, me. Vota pollo, vota che da para. Ah, me. A me che te chiedo. A me che te chiedo, forse arrivo a dire. La gana, no. La gana in sappatia. La gana. I don't know. Reloading. Heads up! We're losing feet. I'm not weeping with. Damn, the base would have wall bang. Oh, we got this guy. We're defending Bravo. Yeah, I'm losing. No tiene Gordon. No tiene Gordon. Pero tiene una gareta bomba. Una gareta bomba. Sí. Le gana gareta encima, digo. Sí, no, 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 no. Se deja también, se va con. ¿Qué manda con este? Raquel, un friki grillo, lo hace. Piu, piu. No entre nada más. Oh, bueno, también. Si vos no matas nada, ya veo, man. Guy, no te tiene. Ting, ting. El guy no te atendí. A mí te gusta. A mí me sale aquí el camp. Me mata 7 guys. No te queda aquí el camp, amigo. No, el guy está fake. Yo solo metí un machine gun, me anda a poner. Guy tiene 10 L. Para matar, pero él la espanta. Es para matar. Sí. E outro que tá no 26 kills. Porra. Vamos pro PR. Você quer na lift? Você quer na lift? Tô muito impressionado, vou usar ela como bait. Se quer dar parada, tá, velho. Tô aqui, velho. Hostile infantry wasted. Ah, boa. Quem manda, não?
Combo Wigg. Más me ha pegado esta, meme. Best for, best for. Ah, se quita el last one, meme. One shot. Aham. Eu na bike com Nedi. Na bike com Nedi. Ela matei. Ela matei. Ela matei. Ah, eu tenho... Ah, ele vai com o Nê, marido. Não. Sim, isso é, ele acaba me matando com o Nê, só. Eu quero me quebrar. Sim. E coitou, pendeu, não? Ei, Turtax Trailer. Olha aqui, pra cá, bom. Toma, GD, me dá. Chega, aqui de ouro tá bem aqui dentro. Fuck my ass. Eu não sei como vai se encontrar. Garage, please, matei. Só vai gravar e matei dois já. É da Captain. Epa, Kiko. Babo morre. Dois só vai. Tonto, ele já gasta força no Mecha Free Fire, né, ele. É, vai na hora, não vai, não vai. Na spawn trap, Nuzdi. Triste de um spawn. Não, olha, me dá triste, babo. Ele tem triste de um spawn, não fala nada. Eu vou matar? Agora vamos spawn, põe o spawn big. Vou matar, vamos. Mas ele vai ser capto, né? Eu vou fazer aqui. Vamos assim. Não, ninguém. Eu ganhei muito mal, velho. Ah, ele vai ter challenge back, só que eu peguei gás. É, quebrei ainda. Tá bom. Ok, doki. Ok, ok, doki. VC só, pô. Medo. Eu botei o VC bairro. É gai. É gai que é das pontas, velho. É gai. Gai blank, é isso. Mata blank, só. Rombo! Fuck my ass, G. No cap ainda, mano. A nossa tá agora de cap, tá, galera? Você é outro aí. Como é que ele tira? Só que eu me spawno. Gai blank? Eu trouxe o bicho aí no chão de ouro. Ele mata 3 dia pra mim. Um pra matar de. Eu peguei da. Não, ajuda demais. Vê o que é reg. Como é que é muro então? Ah, não
slow down, man. Minute, man, cap bin is got. No, bitch. Okay, yeah, do shit. Battery wasted. Enemy UAV above. Zero smoke. Oh, boo! No te quedan triple team mismo. Machoke, Doshin, man. Sí, apparently, the last minute no, por ahora con mis amados. Bom, mano, tactical use. Vai, tá bom. Não quero, marico, não. Dá-me-te. É, calma, vai, mano. Mega Doshin. Dá-me-te, mega Doshin, mas. Vou pôr. Belief, quando ele tira. A puta que era tarde. Cresce. Quero ver se ele arriba, não? Já cresce. An enemy has hacked and disabled your control systems. Cara, where can I get back? We're trying to come with the back.